freguese lá da sua padaria ali, ali no Chácara Santana, né? Realmente é comprar pão lá. E faz muito tempo, hein? Você trabalhava na Record aquela. Isso, eu trabalhava na TV Record. Fui cabo-man da Record, depois passei para iluminador e depois eu também cameraman também. Opa, legal, né? Mas isso aí no tempo do Paulo Machado de Carvalho, entendeu? Porque eu entrei lá em 75 e saí em 92. E uns 15, 16 anos por aí. E realmente o dom da Jovem Pan, que realmente é os netos do Paulo Machado de Carvalho, né? Que é o Tuto e o Tutinha. Certo. É, entendeu? O Tuto Tinha, que é dono da Jovem Pan. E o pessoal lá me adorava. Eu tinha um violão lá, a gente cantava, entendeu? Mas depois você terminava os trabalhos assim, a fubá pra tocar um violãozinho. Não, tá isso, mas eu participei lá do programa do Paulo Barbosa. Eu tô falando isso porque antigamente, né? É. Tinha muito esse negócio, né? Acabava ali uma gravação, sei lá, todo mundo pro bar de fulano tomar muito. Não, mas dentro da Record tinha uma lanchonete. Ah, é. Tinha uma lanchonete lá que a gente pegava o violão lá, nós ficava brincando lá, que era só alegria, só sucesso. Legal. É, Record lá. Tempos que não volta mais, né? É, mas o tempo do Paulo Machado de Carvalho, que realmente era o dono lá, né? Que faleceu, né? E os netos, Tuto e Tutinha, né? Que eram os netos, né? E aí depois que eles venderam, né? Venderam pro Edir Macedo, né? Mas o tempo deles lá foi só alegria, só sucesso, entendeu? De vez em quando eu vou na Record aí na Barra Funda, que realmente eu vou no programa do meu amigo Geraldo Luiz, eu frequentei 6 anos a plateia do programa Geraldo Luiz. E o Geraldo Luiz sempre me dava oportunidade, às vezes ele me chamava lá no palco. Mas fala uma coisa, em todos os programas dele você estava lá, como é que era esse negócio? Você tinha um salário para estar ali? Não, porque não é fator disso, porque o Geraldo Luiz é um cara muito bacana. E aí eu ia prestigiar ele todo domingo eu estava lá, na plateia, e assim, os meus amigos lá que realmente me conhecia quando eu era camarim da Record, tinha um geleia lá que realmente ele está 100 anos lá na Record. E sempre, a câmera sempre estava voltada a mim, sabe? E o pessoal até ficava me enciumado lá, o pessoal lá, pô, mas por que que o vovô só aparece no programa aí direto aí, né? Depois do Geraldo Luiz. Porque realmente eu tinha muita amizade lá com os câmeras, o pessoal, eu também já fui um deles também, né? E o pessoal me prestigiava muito e todo mundo me via lá, entendeu? E o Geraldo Luiz mesmo falava, pô, vovô, mas você todo domingo tá aqui. Eu falei, não, Geraldo, eu te adoro realmente, seu programa é muito bacana, entendeu? E acostumei, todo domingo eu tava lá. Infelizmente que agora acabou a plateia, não tem mais plateia. Não sei o que houve lá, tiraram a plateia, né? Geraldo Luiz, não sei o que houve, né? Mas ele me adora, realmente, eu também gosto muito dele, Geraldo Luiz. E o Rodrigo Faro também é uma pessoa muito bacana, também já participei do programa dele também, entendeu? A Sabrina Sato também é uma pessoa muito bacana. Mas é recordando parabéns, tá? Parabéns pelo pessoal que está lá. E já fui em vários programas. O legal também foi uma casa que você trabalhou muitos anos, né, cara? Porque, né, na verdade, já havia onde que você teve a sua formação quando era jovem, porque, né, na verdade, né, foi assim, vamos dizer. Não, porque a Record realmente, muitos artistas, o Roberto Carlos mesmo começou na Record. Ele começou na Record. Muitos artistas que hoje é sucesso passaram pela Record. Porque a Record sempre deu oportunidade. O SBT também, né? Não vou dizer. A Band, o Pânico também. A Band, eu gravei 5 vezes o Pânico, né? O programa do Pânico, né? E eles vieram até aqui na Piraporinha, aqui, que eu morava aqui. Eles vieram aqui. Eu fiquei a tarde toda, né? Fazendo matéria com o Pânico, né? Mas graças a Deus, a Eliana também. Entendeu? Fui 3 vezes no programa da Eliana, entendeu? Ratinho ficou quase, nossa, a Lucimara é uma pessoa que ela praticamente que lançou o vovô do funk, a Lucimara, né? E até esses dias eu liguei pra ela lá, ela falou, vovô, calma que você tá muito manjado aqui no SBT, você tá muito manjado aqui. E a Cristina Rocha também, às vezes eu ia prestigiar ela na plateia, sempre me chamava no palco, a Cristina Rocha, Caso de Família. Também eu sempre estava lá, entendeu? É muito bacana a Cristina Rocha, não, sabe? A gente já falou aqui várias vezes. E o patrão também, o Silvio, né? O Silvio Santos também, pô, entendeu? O Silvio é uma pessoa muito bacana também, fiz o programa dele, pô, legal mesmo, entendeu? O pessoal, entendeu?
É isso aí, porque embora que eu cheguei numa idade, e porque eu gravava na Beverly Copacabana, não sei se você lembra. Aí eu fiz um compacto lá na Beverly, que gravava Gretchen, Benito de Paula, Genival Lacerda. Lá só tinha fera, entendeu? Então quem me lançou lá foi o Sr. Oswaldo, que é um dos donos da gravadora, que já faleceu, né? O Sr. Oswaldo e o Sr. Adiel. Aí eu era músico do Paulo Sérgio. Aí às vezes eu tocava em circo, né? Com o Daí José, Paulo Sérgio, tanta gente, né? E aí eu era músico lá, e aí ia ganhar o meu dinheirinho na época, entendeu? Eu conheço muita gente que, quando eu era moleque, eu ia na Consolação ver o Roberto Carlos. Ele tinha um programa na Consolação. Roberto Carlos, ele lançou um programa de Chacrinha, bicho. Era o Homem Mascarado, não sei, acho que você não lembra, você lembra? Eu lembro assim. É preto, eu já vi depois, né? É claro, mas... Então, ele foi lançado pelo Chacrinha, o Roberto Carlos. Aí eles colocavam... Chacrinha perguntava assim... É o... Fábio Júnior, não sei o quê. Não, naquela época não tinha Fábio Júnior ainda. E perguntava, assim, É isso. Aí ele tava com é o Daí José? Com um pano preto, né? Uma máscara preta. Mas na verdade é o seguinte, já se sabia, na verdade ele fazia aquela brincadeira que o Roberto Carlos ia todo domingo, mas já sabiam que era Roberto Carlos, porque afinal de contas ele já tinha lançado o Roberto Carlos já era sucesso, né? É. Mas ele fazia essa brincadeira, ele amarrava um lenço aqui no escuro. Não, porque o Roberto Carlos foi lançado em 65. Não, bom, mas 65 eu não tinha nascido ainda, pô. Mas 65. Era devagar, né? Mas escuta só, mas eu já vi esse tempo também, na verdade, né? Eu lembro quando inaugurou a Rede Globo, pô. Lembro, pô. Né? Porque a primeira televisão de São Paulo aqui, que era forte, era a Gazeta. Você já fala, vou outro funk, né? E era a Tupi. A Tupi, eu ia direto na Tupi, né? Que hoje é o SBT, né? Uai, mas você sabe, sensei, porque assim, a gente sabe, você trabalhou muitos anos dentro da televisão, você toda a vida conviveu dentro desse mundo, não é verdade? Esse mundo sempre foi o teu mundo, né? Certo. Como eu sempre falo para as pessoas, conheço muita gente dentro da televisão, porque eu também convivi lá mesmo nessas épocas, igual você, essas coisas todas. Mas eu te digo assim, uma coisa para você, eu me lembro muito bem quando você gravou, você tinha que seu trabalho pela gravadora, depois você veio com uma outra música na época, bem na época que estava fazendo sucesso, aquele negócio de Azulão lá, do Ratinho. Não, realmente. A música do Azulão, realmente eu regravei ela. Porque o Azulão, lá na Record, assim, um amigo mais apegado que sempre conversava era comigo, o Azulão. Certo. E aí ele mostrava a música dele, falava assim, ó, isso aqui um dia, o pessoal vai conhecer, e o pessoal tirava sarro dele, os caras brincavam. Falaram, aqui, Azulão, esse não é música não, rapaz, não sei o quê. Falaram, né, a música um dia, o Brasil todo vai conhecer a minha música. E sempre eu apoiei o Azulão. Pelo menos ele ficou conhecido. Não, mas quando o Ratinho saiu da Gazeta e foi para Record, quem deu oportunidade para o Azulão foi o Ratinho, né? Então, porque é uma pessoa simples, uma pessoa humilde, e realmente o Ratinho, ele dá sempre oportunidade para essas pessoas humildes, né? Ele mereceu, né? O Azulão. E até hoje é meu amigo Azulão, entendeu? Porque tudo é momento de oportunidade. E alguém que chega lá e fala, não, esse rapaz aqui, você vê, a minha música, no começo tocava na Rádio Globo, a minha música, Volte Amor, entendeu? Só que o problema é que eu não fui sucesso na época, em 1980, quando eu gravei, porque infelizmente quem segurava a gravadora era o cantor Paulo Sérgio, ele que realmente era um cara, o vendedor de disco, que segurava a gravadora. Quando ele faleceu, depois de um ano do meio, por dois anos, a gravadora faliu. Então, e o pessoal já estava no projeto de me trabalhar. É porque o meu nome artístico na época era Ayrton Carlos, entendeu? Ayrton Carlos. E eu fazia muitos shows em circo, muitos shows em salões por aí, entendeu? Mas a minha música realmente não sei se Baby I Love You, Volte Amor, né? Que é uma música que na época ficou um pouquinho conhecida, né? Mas a gravadora estava com um projeto para realmente trabalhar, tocar em todas as rádios. Mas infelizmente aconteceu isso, né? E aí eu voltei na estaca zero.
E depois de uns anos que eu virei o vovô do funk, entendeu? Porque aí eu tive essa ideia de fazer essa música da cabrita e a música dos animais do funk, né? E uma coisa diferente, porque sabe como é que é a mídia hoje em dia? Hoje em dia eu acho que tem que fazer uma coisa que choca, né? Porque pela minha idade, ou faz uma música muito bonita, ou faz uma coisa assim diferente que vai dar um auê. E realmente deu um auê, entendeu? Porque graças a Deus, muitas televisões me convidaram e me deram até cachê. Você vê, o Tom Cavalcante, poxa, uma pessoa que... Eu sempre fui fã do Tom Cavalcante, né? Aí me convidaram para mim assistir o programa lá na Multishow. Aí eu fui, né, prestigiar ele, né, no programa dele. Aí eu tô sentadinho lá, rapaz, aí ele, quando ele entrou, ele me viu assim, ele falou, eu já vi todos os seus vídeos na internet, né? Aí eu olhei para trás assim, falei, ué, ele tá falando com quem, né? Eu não tinha amizade com ele, não tinha amizade com ele, o Tom Cavalcante, né? Aí ele falou de novo, já vi todos os seus vídeos. Aí eu olhei para trás e falei, com quem que ele tá falando? Aí ele veio do palco até onde eu tava, ele falou, vovô, é com você que tô falando, rapaz. Mas o que você está fazendo aqui na plateia, bicho? Eu falei, pô, tô eu de te prestigiar, bicho. Você é um cara que eu sou seu fã, bicho. Legal. Falou, vovô, ó, você é um artista, bicho. Já vi todos os seus vídeos. E a semana que vem eu tenho um quadro aqui. Eu gostaria muito que você participasse. Eu falei, será o maior prazer, bicho. Ele falou, ainda vou te dar R$800 do cachorro. Eu falei, ó, até de graça, bicho. Falei, até de graça eu iria. Tô Cavalcante, pô. Aí chamou a produção lá. Né? Produção, gentileza, anota os dados do vovô do funk aqui. A plateia toda ficou tudo me olhando assim pra mim. Assim, o vovô do funk tá danado aqui. Aí foram lá, né? Pegaram meus dados lá, telefone, endereço e tal. Né? Aí fiquei lá na plateia lá, né? Aí quando ele terminou o programa, ele falou: oh, vovô, não esquece não, hein? Semana que vem. Aí beleza. Aí passou uma semana, o carro foi lá, né, em carro, né, da Multishow. Aí eu gravei lá, até ele falou assim, vovô, quando você não tiver o que fazer, você vem pra cá, bicho, vem pra cá que eu vou te colocar umas paradas legais aí, porque realmente eu sou, né, ele falou que era meu fã, eu falei, pô, então, você é meu fã, eu sou mais seu fã, que, né, que eu senti assim, pensando assim, poxa, um cara desse é um monstro assim, do meio artístico, né, com de tumor, né, eu senti uma formiguinha perto dele, pô. Não, eu senti uma formiguinha perto dele, porque eu tô Cavalcante. E o cara falando bem de mim, eu falei, pô, que legal, né, bicho, né. Aí ele falou assim, olha, você, quando não tiver nada que fazer, você vem aqui. Você vem pra Multishow aqui, que eu vou te colocar em outro programa, um esquema aí, que eu vou trabalhar na sua carreira. Só que eu tinha um projeto lá em Sorocaba, com o Nando Soares, que é o programa Ritmo da TV. Vou retomar em bala aqui, um abraço pro Nando. Nando, abraço pra você. É, isso. Alô, Nando Soares, tamo junto e misturado. Alô, Gugu. Não, o Gugu realmente me convidou pra cantar no programa dele, eu tô aguardando, hein, Gugu. Mas foi no aniversário dele, não? Não, eu não fui. Não, eu não fui, mas eu não fui. Mas foi legal, acho que foi muito bom lá, né? Aí o Gugu me convidou para mim cantar no programa dele, mas será um prazer realmente, e assim que ele me ligar eu vou, entendeu? Mas é isso aí, entendeu? Realmente eu tô com a Cavalcante, é uma pessoa muito bacana. Aí eu peguei e fui para Sorocaba, porque eu já tinha um compromisso. Eu fiquei lá um ano e meio, isso, porque lá a gente gravava para a TV Com de Sorocaba, e a gente gravava também pro SBT do interior de Sorocaba. E realmente eu fiquei lá um ano e meio, entendeu? Só que eu tô começando pelo lado errado, que tô fazendo mais televisão do que rádio. Porque se eu for nas rádios aí, com certeza que o pessoal vai começar a tocar, né? Mas tem que fazer aquela programação. Não é porque você tá fazendo errado, porque na verdade a sua convivência é muito mais dentro da televisão do que dentro do rádio, né? Essa é a questão da convivência também. Mas assim, eu tô falando assim, porque todos os artistas, quando ele faz sucesso na rádio, as televisões começam a chamar, né? Começam a chamar pelo sucesso da rádio, né? Mas eu, como eu sempre trabalhei em televisão, então o pessoal me chama mais para televisão, né? E tem muita gente, a Jovem Pan, se eu for falar com o Tutinho lá, com certeza que ele vai dar uma força para mim. Mas eu diria assim para você que música, essas coisas, tu vai ser uma coisa mágica. Por exemplo, você é um cara que sempre
programa de Silvio Santos, programa da Eliane, programa todo mundo, sempre, você sempre participou, sempre foi convidado para estar lá. Você vê, você está até falando aqui, não, meu erro é porque eu fiz muito mais televisão. Claro que também tem muita gente que tem um sonho danado de fazer televisão e às vezes não consegue fazer televisão. Agora, a música é uma coisa tão engraçada, né, cara? Porque às vezes, quando você tem que surgir mesmo, você surge do nada, explode, ou que seja na música, ou que seja no mundo artístico, como ator, como apresentador, como cantor. E às vezes essa coisa acontece. E às vezes você está no meio o tempo todo, todo mundo te conhece, mas não explode o sucesso, né? Esse lado também é a coisa. É, isso é. E também essa música eu fiz também homenageando a Anitta, cantando a Anitta, né? Que a minha letra fala o nome de Anitta. E quando eu fiz a música, A Dança da Cabrita, eu fiz para homenagear a Anitta. Só que a Anitta é meio orgulhosa, não sei porquê, entendeu? Porque quando eu fui no programa da Eliane, lá parece que eles convidaram a Anitta para debater a minha letra da música, para a gente. No programa, só que ela não quis ir. Aí arrumaram uma cover da Anitta, né? Mas infelizmente ela não foi no programa da Eliane para a gente, assim, debater a minha letra, né? Para a gente conversar, bater um papo e tal, e saber que eu fiz essa música em homenagem à cantora Anitta. Mas até o Tom Cavalcante, ele falou assim: vovô, eu vou convidar a Anitta, porque ela é exclusiva da Globo, né? E aí a Multishow é da Globo. E o Tom Cavalcante falou: quando você voltar aqui, eu vou fazer esse bate-bola você com a Anitta. Mas como eu fui para Sorocaba, não deu para fazer, né? Mas tem tempo ainda para mim, entendeu? A gente fazer show. Porque ó, o Rio de Janeiro, realmente, tem o pessoal que já me convidaram para fazer show no Rio. Mas eu não conheço nada no Rio lá, sabe? Eu tenho que ir já programado com o pessoal, o empresário, porque lá... É um cara que conhece o Rio de Janeiro pra caramba, né? É cara de lá, conhece todo mundo. Conhece todo mundo no Rio? É, porque lá tem os morros lá, dos funk lá. É, só você chamar o Daniel. O Daniel, como jornalista, é sempre... É. Entendeu? Ele, como jornalista, sempre fez aquela área do Rio de Janeiro. Porque o funk, realmente, o estado que acolheu mais o funk foi o Rio de Janeiro, né? Né? E então a minha música é uma coisa diferente lá no Rio de Janeiro. Você começa a tocar lá nas rádios, depois. Ó, deixa eu falar um negócio assim, ó. O Flávio Lira, ele quer convidar você para você ir lá, pô, no comércio dele. É? Que chama. Como é que é mesmo? Baré? Como é que é? Batoré. Ah, é Batoré Bar. Batoré Bar? Batoré Bar. Que legal, bicho. Você vai lá no Batoré Bar? Nossa, será um prazer, com certeza. Vou aprender um pouquinho, Flávio. Senta aqui do lado. Com certeza, absoluta. Deixa ele, já que ele está convidando você para ir lá cantar o vovô do funk. Beleza. Tudo bem? Opa. Só alegria, só sucesso? Ô, Flávio, aonde que fica aí o Batoré Bar? Fica na Francisco Sobreira da Silva, número 49. Opa. E lá, qual é o estilo de música que vocês trabalham lá? Sertanejo. Vamos abrir sessão do vovô do funk. Olha, pô, que coisa legal. Tá vendo aí? Não vou negar, sertanejo. Sou louco por você. Ah, mas eu... Sou maluco pra te ver. Você chega pra vovô. Eu não vou negar. Hoje, vovô. Eu não vou negar. Eu vivo já sendo caralho desse ano. Como é que é o endereço mesmo, então? É rua... Francisco Sobreira da Silva, número 49. Ô Flávio, vai lá, hein, Flávio. Você tá falando pra todo mundo aí que ele vai estar lá. O pessoal vai lá curtir o vovô do funk. O vovô, me fala o seguinte, então. Como é que a gente faz pra contratar o vovô do funk? O pessoal que tá curtindo, né? Flávio, beleza. Obrigado aí pela sua... Obrigado, obrigado. Tá certo? Então, é só ligar no telefone. É 011 São Paulo. 2513-4249. 2513-4249. E fala comigo mesmo, entendeu? Beleza. Entendeu? Se não, liga pro Dário Magalhães. Entendeu? Liga aqui pro Dário Magalhães, entendeu? Ou pra Silvia. E será um maior prazer da gente ir aí, entendeu? Representar aí esses shows, né? Vovô, quero dizer para você, ó, muito obrigado pela sua participação aqui com a gente no programa. Quero te agradecer muito. Quero combinar um dia para vir você aqui, viu, Nando? Nando, você está em Sorocaba, um abraço para você, um abraço pro pessoal do Sorocaba aí também. Hehehehe
Anitta! Alô, alô! Alô, Anitta! Aonde agora é a dança das cabritas? Vem cá, gatinha! Vem cá, nininha! Vou te pegar no morro da Rocinha! Vem cá, gatinha! Vem cá, nininha! Vou te pegar no morro da Rocinha! Alô, Rio de Janeiro! Bé! Vou te pegar lá na maré de quatro pés, fazer você minha mulher. Pé, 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 pé. Aí sou Lima, Lima Batista, eu vim aqui. Cabaré, lá na B12, vou lá na aldeia, fazer amor com você a noite inteira. Pé, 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 pé. Repita, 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 a dança da cabrita. Repita, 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 a dança da cabrita é o maior barato. Pé, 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 pé. Não para, não para, não para, não para, não para, a dança da cabrita, sucesso em disparada. Não para, não para, não para, a dança da cabrita, sucesso aí de espada. Pé, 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 pé. Olê, olá, vem gatinha, vem aqui, vou te catar. Olê, olá, vem gatinha, vem aqui, vou te catar. Piraporinha, o Vaz de Lima, Jardim das Flores, Capão Redondo, o Santo Antônio, o Jacira, Aracati, o Veracruz, o Bandeirante, Jardim Alfredo, o Leitinho.